Isso aqui é mais uma compra minha da MNT Box. Lacradinho, certo? Essa é minha quinta compra. Vamos abrir toda a verdade. Um fone embaladinho, outro fone, já veio embaladinho também, esses são dos itens, né, vem aqui, certo? E eram os relógios. Um relógio, certo? Traz o plástico aqui. Bonito o relógio, hein? E outro. Relógio trouxe pra minha esposa. Mais um. Vem embaladinho. Bonito também. Mais um. Bem bonito também. Então é isso. Acabou. E vamos para a próxima compra. Valeu, galera. Até a próxima. Tchau, tchau.